É hora de falar de saúde. No mês em que é comemorado o Dia Internacional do Idoso, o Ministério da Saúde divulgou um estudo que apontou que 75% dos idosos usam apenas o Sistema Único de Saúde para consultas. O estudo mostrou ainda que 70% da população idosa tem alguma doença crônica. E a gente recebe aqui no estúdio a geriatra Priscila Mussi, que vai falar dos cuidados com a terceira idade, né, doutora? Boa noite, bem-vinda ao Band Cidade. Boa noite. Quais são essas doenças crônicas que atingem principalmente os idosos? Os idosos são atingidos principalmente pela hipertensão, pela diabetes, pela artrose também, principalmente na região da coluna, depressão muito associada. Nossa. Também. E como prevenir essas doenças, doutora? Principalmente fazendo atividade física regular, podendo se alimentar de uma forma melhor, tendo uma vida feliz, né? Podendo ter várias diversões, lazeres, fazer atividade física com os amigos, aproveitar bem o tempo que a gente tem e a família. Era isso sobre a atividade física que eu ia perguntar. Atividade física faz diferença? De quanto em quanto tempo eles deveriam fazer atividade física? Atividade física deveria ser regular, mas nunca é tarde para começar. Os estudos mostram que, inclusive, você fazer uma atividade física prazerosa de qualquer etiologia, né? Dança, por exemplo, natação, hidroginástica, é melhor do que você fazer uma atividade física que você se sinta obrigado a fazer. Doutora Priscila, os idosos costumam procurar o geriatra de quanto em quanto tempo? Qual é o tempo que ele deveria visitar o médico para ficar seguro? As consultas a partir dos 60 anos deveriam ser semestrais, se não tem nenhum problema de saúde. Se realmente tem problema de saúde, depende do médico assistente. A geriatria ainda é um campo muito pouco conhecido. As pessoas levam os filhos aos pediatras, mas não levam os pais ao geriatra. E realmente essa consulta é uma consulta muito mais abrangente, em que a gente vai buscar toda a cultura do paciente, como ele vive e como é o contexto familiar para a gente poder diagnosticar e tratar. Tá ótimo. Obrigada, doutora Priscila, pela participação aqui no Band Cidade. Nada. Boa noite. Boa noite. E veja a seguir, homem bate em mulher e vizinha filma tudo com o celular. Veja o trânsito agora na EPTG. O Band Cidade volta já.